Não,
Direto da fronteira para os lados, sem cortar, sem descascar, isso é sofrimento. Das mais nutritivas, tem apenas 30 segundos. Faça o seu pedido para receber inteiramente grátis um tubo exclusivo. Não, não, não.
arrasta arrasta o amante pra Paraty. Eu quero um minutinho pra fazer vocês. Que velha safada. Muitos de vocês já sabem, eu decidi retomar a minha carreira de cantor. Pa, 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 pa.